Calma, Yagazaki. Se o sonho nasce às 6 horas da manhã e se põe às 18. Ah, o sol. Se o sol nasce às 6 horas da manhã e se põe às 18 da noite, que horas o sol caminha? Madrugada, né? Madrugada. Você tá ligado que o negócio é mais embaixo. Porque ele passa por baixo, né? Então ele tá caminhando pra vir e nascer de novo.